O ciclo de carbono iniciou-se há milhares de anos pelas erupções vulcânicas que impulsionaram dióxido de carbono à face da Terra. A atmosfera primitiva do planeta era sobretudo composto de CO2, cuja maioria foi comprometida pelos oceanos, terras e organismos vivos. Hoje, o ciclo de carbono tem vários ritmos. Os oceanos têm um papel muito importante. As águas têm uma grande capacidade de armazenamento, alimentada pelas trocas contínuas com a atmosfera e pela sedimentação das conchas que fixam o carbono no calcário. Já os ciclos terrestres são dominados pelas trocas de seres vivos. Pela fermentação e respiração, eles libertam dióxido de carbono, enquanto que a fotossíntese capta CO2 e fixa-o na biomassa. Uma parte do carbono pode ser armazenada em poços de carbono e ser assim retirada do ciclo. Durante milhares de anos, um grande volume de biomassa foi armazenado em turfas, carvão, petróleo e gás natural. Estima-se que atualmente a quantidade de biomassa morta é o dobro da biomassa viva. Também as florestas armazenam mais carbono do que o que libertam. As contribuições de carbono para o ciclo provêm de erupções vulcânicas, meteoritos e atividade humana.